Você conhece o novo BYD King, o carro que veio concorrer com o Toyota Corolla? Vem comigo que eu vou mostrar os detalhes desse carro para você. Você vai se surpreender com esse novo lançamento da BYD para todo o Brasil. Vem comigo! Com 4,78 metros e com entre-eixos de 2,71 metros, o King é um sedã bem imponente, bem legal, rodas aro 17 com um porta-mala de 450 litros, porta-malas que vai te dar uma boa facilitada nas suas viagens aí. E o mais importante é que ele é um híbrido plug-in, né? Um carro que vai te dar uma autonomia aí, a fábrica fala em torno de 1.200 km, tá? Com um acabamento sensacional, bem requintado o acabamento, gostei bastante, tá? E esse charme aqui, essa alavanca de câmbio redonda, tá? É um carro que vem para impressionar. Vamos lá dentro do carro. O King vem com duas telas, né? Vem com o painel aqui, que lembra muito o painel do Seal. E vem com a tela que já é marca registrada da BYD. A tela é giratória da BYD de 12 polegadas, tá? O painel dele é bem imponente, bem legal. Ele tem um sistema de iluminação de LED aqui, que vocês podem ver aqui embaixo. É um carro que vem com um acabamento sensacional. Vou trazer mais vídeos para vocês contando os detalhes do carro, tá? Que vem nesse carro, que veio para surpreender mesmo, veio para abalar aí a concorrência, tá bom? Vem comigo se você quiser ver mais vídeos sobre o King, é só seguir o perfil aí que você vai ter o novo perfil, os novos vídeos aí sobre o BYD King.